pessoal, está começando o The Conte Show de Pesca de hoje, uma edição muito especial para nós. Estamos aqui fazendo a cobertura do 14º Pesca Marechal, aqui em Marechal Cândido Rondon, mais precisamente em Porto Mendes. As margens aqui do Lago de Itaipu acontece a 14ª edição de um torneio que só cresce ano a ano. E nessa edição contaremos com premiação de mais de 200 mil reais. É isso mesmo que você está escutando. Serão dois barcos Quest com carreta, serão quatro motores Yamaha 15HP, quatro motores elétricos, além de muitos outros brindes. Mas além dos brindes, tem uma competição muito especial por aqui. O alvo é a pesca do Tucunaré, azul e amarelo, que contemplam esse lago maravilhoso. Então as equipes, que são mais de 180 que estarão competindo aqui nesse final de semana, disputarão por essas águas aqui o grande prêmio de campeão dessa edição. E eu convido a você de casa para nos acompanhar, tanto no nosso treino quanto na nossa participação nessa etapa, e conferir tudo o que acontece aqui nessa excelente prova. E já deixo aqui o convite de antemão para você. Em setembro de 2023, se você de casa quiser participar desse evento maravilhoso, você vai entrar em contato com o pessoal da Associação aqui de Pesca. O contato está aqui embaixo, o site está aqui embaixo. Fica ligado que vai vir muita coisa boa. Então agora, galera, sem mais delongas, vamos ver pescaria e vamos ver muito desse evento maravilhoso que vai envolver bandas, torneios de arremesso, premiações, como eu já falei, e obviamente os premiados com as melhores colocações nesse torneio. Tá começando o The Conte Show de Pesca de hoje, muito especial, espero que você em casa se divirta junto com a gente. Vamos lá! Opa, primeirinho é? Boa, boa, boa. Começamos com o pé direito já. É isso aí. Vamos pegar uma passaguá para garantir ou vamos embora? É peixinho bom, viu? Agora é teu. Garoto, peixinho bonito. Bonito peixe, hein, filho? De começo é bom, hein? Vamos, para começar o dia assim, olha o sol aí, ó. É, até o sol apareceu. Para quem amanheceu com chuva, aí, ó, pessoal. Beleza, solta a isca, pai, devolve o peixe para água lá. Hoje é treino, pessoal, conforme a gente já falou para vocês na abertura. Então a gente já tem uma ideia mais ou menos de um tamanho de peixe interessante para o torneio. E a gente vai devolver ele, logicamente, para o canto dele agora, o mais rápido possível. Lembrando vocês que estamos aqui para a 14ª etapa do Pesca Marechal. Vocês já acompanharam algumas imagens da estrutura, de todo o preparativo para o evento. Vai lá, pai, solta ele lá. Vai para lá. Ah lá, guri, boa. Peixe devolvido, como eu estava falando, é a 14ª etapa do Pesca Marechal. O The Conte Show de Pesca está aqui para fazer a cobertura, poder levar para vocês tudo o que envolve um torneio de pesca, né? Então a gente veio aqui um dia antes para poder fazer o nosso treinamento, é uma região que a gente não costuma pescar. Eu, particularmente, é a primeira vez que eu venho para essa região específica, já pescamos aqui no lago, né? Mas a gente está aqui preparando a nossa pescaria com algumas dicas de amigo e vamos mostrar para vocês tudo o que envolve aqui o torneio de pesca. Então você acompanha com a gente, está só começando o nosso programa. E atrás da gente, quando eu falava, eu dei até uma engasgada aqui, começou a bater peixe. Um baita peixe ali, e era um peixe grande. Acho que nós estamos no pesqueiro, né? É isso aí. E aí, Pedro, deixa eu dar um adendo aqui. Nós temos que agradecer o Eliseu. Com certeza. Né? Eliseu de Marechal Cândido Rondon. Eliseu, muito obrigado. Deu a dica pra gente e a gente tá tendo sucesso. É, eu não sei se a dica era boa, demorou uns 3 arremessos pra pegar peixe, então. É isso aí. Vamos seguir em frente, meu povo. Começou legal. Pegou? Ah, garoto! Amorim Stick tá com fama já. É amarelo. Que maravilha, mais um peixe. Esse menor que o outro. Mais um Namorim Stick. Esse é o nosso stickinho de 6 centímetros. Recebemos algumas dicas também de amigos que as isquinhas pequenas estavam dando bastante resultado. E olha, já começou com o pé direito essa corzinha e essa isca, hein? Beleza? Vamos tirar? Vamos, tira lá. Coloca ele na água lá. Vai pra água, garoto. Vou embora. Tá ficando boa a pescaria, minha gente. É isso aí. Só o começo. Não estamos medindo os peixes hoje, pessoal, porque é treino, né? Mas como vocês já estão acostumados até a assistir em outros torneios que a gente já fez cobertura aqui, aqui também será um torneio de vídeo medida. Essa é uma tendência aí que está tomando conta dos torneios pelo Brasil, inclusive para poder se adequar aos padrões de torneio, para ter o apoio das federações e do governo nos eventos, tem que ser dessa forma. É uma maneira menos invasiva para o peixe, porque a gente faz a medida,
dentro do próprio barco, no local que você capturou o peixe, faz a soltura, não precisa juntar todos aqueles peixes que a gente via nos torneios do passado no mesmo lugar para fazer as medições ou as pesagens, né? Então, hoje é dia de treino, então a gente está aqui só tentando entender o padrão de comportamento do peixe, de isca, local, né? Aquilo que vai determinar o que a gente vai tentar fazer amanhã no torneio. Mas amanhã serão 5 peixes, aí sim, com vídeo medida na régua, bonitinho, aferidinho, para a gente poder fazer a nossa somatória e descobrir a nossa classificação no final do torneio. E o homem aqui já começou com o pé direito, meu amigo. Tá louco? Aí o Mauro aqui, estamos de aprendiz hoje. É. Aí, ó, tá vendo? Mauro, ó, capricha lá em casa. Pode deixar. Eu falei, cara. Deixa comigo. Os caras não iam ser fácil pra vocês, não, hein? É. Vamos puxar aí. Vamos em frente. Daqui a pouco aí o Mauro chegamos. Calma. Isso, pode deixar. Valeu. Vamos lá. Uia. Uia, saiu da água, rapaz. Saiu da água, meu irmão. Que sensacional. Que legal, cara. Muito legal. Tá doido, hein, Mauro? Olha só, maravilha. Ficou até metido já. Vai quebrar. Ai, meu Deus. Aí. Que vento. Boa. Aí, ó, mais um tuponinho. Imagina se ele tivesse parceiro pra pescar, hein? É. Dá um boga pra mim ali. Será que dá 30? Olha que esse aí tá próximo, hein? Tá próximo. Mas acho que dá, sim. Então é o seguinte, pessoal. Aqui é a prova de amanhã. Vai ser na medida, como o Pedro falou, e só é válido peixe acima de 30 centímetros. É isso, né, Pedro? É isso aí. 5 peixes acima de 30 centímetros podem ser medidos e validados. Tá aí, ó. Beleza. Vai pra garotinho, ó. Como o saudoso Reino falava, ele dizia assim, tá aí, guri! É isso aí, minha gente. Vai pra água. Ai, guri! Nossa, olha o tamanho! Aí já. Uma saicanga! É uma saicangona, então, né? Agora mudou! Saicanga. Olha uma só saicanga que peixe bonito! Olha aí! Olha que peixe mais lindo isso aí! Nossa, que show! Vambora aqui! Olha só, rapaziada! Esse é um peixe, pessoal, que a gente tem que devolver o mais rápido possível para a água. Ele é um peixe que ele precisa de uma oxigenação constante, o peixe de velocidade, né? Peixe normalmente é encontrado em águas mais correntes, mas aqui por conta da situação aqui do lago, né, de Itaipu, você encontra ele aqui também. Mas se tiver a possibilidade de uma água um pouco mais corrente, ele com certeza vai se adequar muito bem. Até aproveitando, falando um pouquinho do lago, esse lago aqui ele foi começou a ser enchido finalmente depois da construção da barragem ali. É, em 1982, então agora em 2022 completa 40 anos dessa região alagada aqui. É uma região muito próspera para a prática de vários esportes aquáticos, um deles obviamente a pesca esportiva, tanto que aqui na região são vários os torneios organizados por aqui com uma magnitude muito grande. Eu acredito que não exista no Brasil um lago com tamanhos torneios como os que tem aqui. Além do Pesca Marechal, a gente tem outros torneios em outros municípios aqui que margeiam também o Lago de Itaipu, muito grandes. Então não é incomum que nos torneios aqui você encontre mais de 200, 250 barcos inscritos nos torneios. O que é muito legal e que comprova também a força da pesca esportiva com uma atividade de turismo, uma atividade econômica, literalmente, onde você movimenta muito dinheiro por conta não só desses torneios, mas como do lazer da pescaria aqui na região. Então vamos lá, vamos seguir em frente aí. Tá ficando muito legal isso aqui, o nosso treino tá rendendo bastante. Não é um peixe válido pro torneio, a saicanga, mas o pai acabou de ter uma ação um pouquinho antes desse ataque da saicanga, não sabemos se era um tucunaré ou não, mas o importante é que nos pontos que a gente veio aqui, com dicas aí dos nossos amigos, do Eliseu, de outros parceiros, a gente já está conseguindo capturar alguns peixes e começar a entender o que está acontecendo. E uma coisa que a gente percebeu é que a Morin Stick está sendo o diferencial hoje. Vamos continuar com ela aí e tentar pegar mais peixe para mostrar para vocês aí de casa. Olha que show, galera! Para uma situação como essa de pesca aqui, que a gente está conhecendo os lugares, muito da estrutura a gente consegue enxergar. Você vê o paliteiro, você vê
as algas, né, os matos ali que podem ser bons pesqueiros, mas aquilo que está embaixo da água a gente não consegue ter noção. E aqui com a nossa sonda 360 aqui do nosso parceiro Hummingbird, você consegue ter uma real noção de tudo que tem embaixo. Então repara ali, a gente tem aqui, ó, o desenho perfeito de uma galhada para baixo da água. Eu vou apontar aqui com a ponta da vara aonde está isso de verdade, de acordo com a imagem. Para cima aqui a gente vê os galhos lá, os troncos das árvores secas, né, que é da região alagada, que é a parte que você consegue visualizar. Mas o que está abaixo aqui, a sonda te oferece uma posição perfeita de visualização de tudo. Isso aí pode ser um bom indicador de bom pesqueiro, uma boa estrutura para o peixe, para o predador poder estar escondido ali, aguardando para atacar. Olha o Mauro ali, ó. Ô, Mauro, boa! Boa, Mauro! Que maravilha! Olha aí, galera, cara, bonito, hein? Vai lá, pai. Pera aí, Mauro, pera aí. Bonito! Isso aí, senhor. Show! Traga, garoto! Cá, só tem um que não pegou tucunaré aqui por enquanto. Joga, Mauro. Aê! Boa! Tá sapo! Amarelão bonito, hein? Por essa isca que eu conheço, Mauro. Essa isca aí, Mauro. Essa é daquele, essa aí é retrô. Pra pelei, né? Boa! Boa, Mauro. É vintage. Vai, Mauro. Aê, é isso aí. Olha aí, ó. Tua isca aqui, ó. Peguei no fundo da caixa. É isso que ia falar. Essa saiu no fundo da caixa. Eu achei essa aqui. Hein? Uma MS-70 de 30 anos atrás. Isso. Hein? Foi. E ainda pega peixe, ó. Tá aí, ó. Tá aí. Beleza? Isso aí, Mauro. Filha. Boa. Vai, tira, nossa, tira, ó. Opa, sai com a barra. Boa, Mauro. Beleza. É bom, cara. Esse é bom. Do Cunã. Tá chegando. Cara. Vai lá, Pedro. Vai lá, Pedro. Ó. Olha que amarelão mais lindo aí, ó. Bonitaço, bonitaço. Que belo peixe, hein, Pedrão? Muito show, muito show. Olha que peixe bonito, né? Ó. Lindão mesmo, hein? Tá se preparando para o acasalamento, ó. Tá criando gordura na testa aí. Que é isso aí, maravilha. E agora na Super Bait. Super Bait. A versão meia água, da Morinho. Meia água, né? Da Moro também. Essa é a isca tradicional desse formato de corpo, né? A adaptação para uma versão stick que a gente estava usando antes, ela veio agora, há um ano, dois anos atrás, que a gente colocou no mercado. Essa é a versão tradicional que já está aí pelo menos há uns 20 anos no mercado, dando resultado nos robalos e dando resultado nos tucunarés também. É isso aí. Vamos tirar ela vamos aqui? Vamos tirar ela fora, vamos bater aquela foto agora. Com certeza. Vamos lá? Maravilha. Agora nós vamos ter uma noção aqui do tamanho desse peixe, que ele se equivale ao primeiro peixe, né, pai? É isso aí. Ele é bem parecido e olha aí, ó, o homem tá bom de olho, hein? Olha aí, ó. 40, quase 45. 44,5. 44,5. É isso aí. Eu falei 45, hein? Então devolve lá. Vamos lá. Vem a garotinha. Calma, olha, calma. Eu posso dizer para vocês com segurança, pessoal, que se a gente fizer uma média desses 45 centímetros... Boa! Nós vamos com certeza ter uma boa posição no torneio. O treino tá ficando bom. Aqui na região, pessoal, normalmente as médias dos campeões ficam ali em torno dos 50 centímetros. 49, 48, 50, 50 alguma coisinha. Essa é para você bater ali no campeão. E essa média de 45 centímetros é uma média muito boa. É uma média muito interessante. Não vai te dar o título, muito provavelmente, mas vai te deixar muito bem colocado dentro do torneio. Então é isso que a gente vai buscar agora. Manter essa média, quem sabe achar o cinquentão aí, 50 e poucos, que às vezes acontece aqui na região. Boa, Mauro! Aí, Mauro. Boa, Mauro! Vamos lá passar o passaguá, galera! Que é o que restou para mim ultimamente. Alguém tem que trabalhar. Peguei um também! Ô, dublezinho! Dublê! Segura aí. Boa! Vem, rapaz! É muito bravo esse amarelo. Até aproveitando esse embalo. O meu tá, não sei onde que tá o meu aí. Aproveitando esse embalo, desliga o elétrico. Não tá com o elétrico? Eu desliguei o elétrico. Ligou? É o vento. É o vento, né? Deixa eu manter ele na água aqui. Aqui, ó. Já pega o outro aí. Então. Aê!
Duble, Mauro! Dublezinho, ó! Agora vocês se viram, né? É, pode deixar. E aí, parceiro? Dublezinho, ó. Dublezinho aí. Dá uma olhada aqui, Mauro. Tá vendo? Esse aqui é um azul, ó. Ah, tá vendo? Ele tem uma, duas, três, quatro, cinco faixas. Aquele ali é um amarelo. Beleza? Você sabe disso? Diferente do outro aí. Beleza? Bichinho bonito. Então, pessoal, tá aí, ó. Treino pra prova de amanhã. Tomara que a gente pegue os peixes que nem hoje, né? Hoje foi bom. Vamos pra soltura? Vamos embora. Vamos lá, então. Será junto? Que ele vai rápido? Aí, não. Vai tranquilo. É isso aí. Parceiraço, vamos lá. Equipe, equipe. É isso aí, vamos lá. Beleza, pessoal? Vamos continuar com o treino aí. Boa, Mauro! Ah, Mauro. Vai, Pedro, boa. Joga atrás, pô. Não sei nem onde tá aquilo, tô olhando. Nossa, arremessei lá na frente. Esse é bom, Mauro. Que show, hein? Rapaz, transparentinho mesmo, hein? O pai pegou na transparente, o Mauro pegou dois na transparente. Tá sendo a isca do momento. Ah, esse dá uns 35, mais ou menos. É, tem uma média interessante já hoje, hein, galera? É. Mas ele tem uma, duas... Parece ser um azul, mano. Não tenho certeza. Difícil dizer. Isso era bom ver depois. De repente é um acasalamento de azul com amarelo. Pode ser. Aí fica verde, né? Aí fica verde. Vamos pra soltura, Mauro. Vamos pegar mais peixe aí. Beleza. Boa. E o ventinho comendo solto aqui, hein, galera? Comendo, né? Entrou o vento, né? Essa é uma situação que a gente estava olhando a previsão. Essa virada estava prevista e amanhã a previsão é um dia de muito vento. Então é uma condição completamente diferente de pesca daquela que vocês acompanharam até agora no programa. Com certeza. Essa mudança aqui dificulta o arremesso da isca, dificulta o posicionamento do barco, muda a característica do comportamento do peixe também, porque quando você cria essa marola na água, você diminui a capacidade de entrada de luz dentro da água. Então o peixe que trabalha caçando com a visão como o tucunaré, ele também muda o seu hábito. Então é muito provável que ele sofra variação do comportamento do que a gente estava vendo hoje, mas é muito importante também a gente ter conhecido os lugares. Olha, eu peguei um aqui agora. Ah, garoto! Aí sim! Ah, danado! Tava faltando. Vai lá, rapaz. É, Pedrão. Boa. Mauro, pegou aqui, Mauro. Olha aqui onde que o Mauro pegou, gente. Tamanho. É um baita. Boa. Peixe. Um baita. Nós estamos em cima do cardume. E é um peixão. Eu não consigo, não consigo. Vocês vão ter que pegar no boga aí. Ó, esse é grande. E é um peixaço. Tem que tirar lá. Eu não vou conseguir tirar daqui a tempo. Mauro, infelizmente. Não, só trabalha, né, Mauro? Só trabalha. Aí, ó. Já era. Fechão. Já era. Boa, Mauro. Mais uma na transparente. Nossa, um peixaço, hein? 48 centímetros, encostadinho, 47. 47. Então agora vamos direto para a soltura. Manda ele ver lá, Mauro. Pode ir. Danado. Hehehe, galera! Bom, pessoal, vocês acompanharam agora as cenas do nosso treino. Foi um treino maravilhoso. Infelizmente, hoje, no dia da prova, aquela velha frase treino é treino, jogo é jogo, se perpetuou pra gente também. Uma virada de tempo que já estava anunciada, conforme a gente falou, e ela, de fato, dificultou muito a pescaria. Nós fizemos a pescaria nos mesmos lugares que ontem, mas, infelizmente, não conseguimos produzir bons materiais para poder mostrar para vocês. Mas, de toda forma, vem com a gente agora para poder acompanhar toda a premiação, todo o sorteio, todos os shows que envolvem aqui esse grande evento que é o 14º Pesca Marechal. Acompanha que tem muita coisa boa ainda. Vamos lá! Essa data é de você. Yeah.
As equipes, atenção. Águia Associação Bantemi de Missal, o Roberto, o Marcelo e o Fábio. E também Peste Tucunafós, o Robson, Davis e Miguel. Aqui ficou em segundo, teve um milímetro grudadinho ali. Não dá nem uma escama, foi grudadinho, hein? Grudadinho no outro. Atenção! O primeiro lugar com 219,9, Peste Tucunafós. Gigi. Bom, pessoal, está encerrando agora esse 14º Pesca Marechal. Eu estou aqui com o Odair, presidente do clube, que representa toda a direção e toda a organização desse belo evento. Foi um grande prazer, Odair, você poder contar com a gente para a cobertura desse programa, desse torneio. Foi um torneio grandioso, como vocês puderam acompanhar. Então eu queria que o Odair aqui desejasse que todos que vocês estão aí em casa assistindo e com certeza gostando muito do que estão vendo, possam visitar essa região maravilhosa que é Marechal Cândido Rondon para a 15ª etapa do Pesca Marechal e também poder concorrer a esses brindes maravilhosos que são oferecidos aqui. Mais de 200 mil reais em prêmios. Odair, convida a todos que estão em casa nos assistindo, por gentileza. Obrigado, Pedro. Uma satisfação muito grande ter aqui com a gente a Fish TV, The Cont Show. Muito obrigado pela parceria. Espero que ano que vem vocês estejam novamente aqui. Show de bola mesmo, The Cont Show. É porque é show mesmo. Eu convido todos que não se fizeram presente hoje, em setembro de 2023, estejam todos aqui com nós nesse grande evento. Valeu, obrigado. Abraço. Valeu, galera. É isso aí. E agora vocês vão acompanhar. A gente vai descobrir os grandes campeões dos dois barcos Quest, dos quatro motores Yamaha e dos quatro motores elétricos. Então, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam. Acompanhe aqui agora esse sorteio que vai ser sensacional. Vamos que vamos. Vamos lá. O primeiro barco com carretas SP vai ser retirado lá na Náutica Soder, em Toledo. O barco vai estar lá disponível, pronto para os felizes ganhadores levarem. E é o número que tem um filme com esse nome. 007. Fuja, louco, de Mercedes! Primeiro prêmio, para quem já quiser pegar e levar, vai ser para a equipe número 60, Cono Fishing! Mais uma vez o nosso carinho, o nosso agradecimento a vocês que vieram de todo o Brasil participar aqui em Marechal Cândido Rondon. Esperamos vocês.